meu irmão e minha irmã. Hoje, mais uma vez, agradecendo a Deus por estarmos juntos para refletirmos a palavra que o Senhor nos coloca hoje através do Evangelho de Lucas, capítulo 15, versículos 12 a 16. Eu convido a todos a tomar a sua Bíblia, abrir nesta passagem para que a gente possa contemplar a palavra de Deus com abertura de coração, para que essa palavra venha ser internalizada na nossa vida, para que a gente possa compreender e colocar em prática. Lucas, nesta passagem, ele narra a cura de um leproso, mas uma cura imediata. E no seu versículo 12, que é a porta de entrada para a gente entender toda essa leitura, inicia-se um diálogo entre Jesus e o leproso. O leproso diz assim: Senhor, se queres, tu tens o poder de me purificar. Jesus estendeu a mão, tocou nele e disse: Eu quero, fica purificado. E imediatamente a lepra o deixou. Meus irmãos, nós vimos que nesta cura é uma cura diferente. O leproso, que era um excluído da sociedade, vivendo à margem de tudo, sendo privado dos seus direitos de cultuar a Deus, inclusive, vendo Jesus, ele cai aos pés de Jesus, com muita fé, com muito respeito, ele pede, ele clama com imenso respeito que Jesus o cure. E Jesus, por sua vez, como em toda a sua caminhada, ele age com misericórdia, se colocando no lugar do leproso, estende a sua mão e diz: Eu quero, fica purificado. Nós também, meus irmãos e minhas irmãs, podemos pedir a graça de Deus, mas na condição de submeter-se à sua vontade, não para ser explorado, e sim para ser libertado. Libertado do poder das trevas, libertado do inimigo, e assim termos uma visão do que é ser feliz verdadeiramente. Porque o homem só é feliz verdadeiramente quando caminha com o Senhor, quando se aproxima do Senhor, quando deixa que Ele, o Senhor Jesus Cristo, conduza a sua vida. Peçamos ao Senhor que seja timoneiro da nossa viagem, que nos conduza e que nós possamos, por nossa vez, cumprindo a nossa parte, tomarmos posse desta graça que é derramado sobre todos. Ao curar aquele leproso, Jesus diz:
a cada um de nós que está de braços abertos para nos acolher, para nos agraciar com o seu amor. Mas uma coisa é necessária, que nós possamos querer também, porque Jesus sempre quer. Ele vem ao nosso encontro, mas é preciso que nós caminhemos ao seu encontro também, querendo que ele faça parte da nossa vida, querendo que ele nos cure, querendo que ele nos abrace, querendo que ele nos acolha. Que o Senhor possa caminhar conosco, hoje e sempre. Fiquem com Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.